Olá pessoal do canal, tudo bem? Ó, aqui estamos aqui com uma lavadora Brastemp 8 kg turbo, enxágue extra. Vou botar agora ela para funcionar. Já tá cheia, vai começar. Começou. Pronto, agora ela vai entrar de molho, entrou. E vamos aguardar aí próximos passos dela. Pronto. Entrou novamente agora. Enxaguando. Está enxaguando, vamos aguardar agora. Ela vai entrar em repouso. Pronto, entrou em repouso. Vai entrar agora em agitação. Está em agitação e enxágue. E caminhando para a próxima etapa. Esta próxima etapa agora é para centrifugar.
enchimento agora para poder ir para a última etapa dela. Tá enchendo para enxaguar. Enxaguando, última enxágue para ir para a centrifugação. Pronto, entrou no seu estado de centrifugação. Pronto, terminada a centrifugação e lavagem da roupa. É isso aí, gente, até mais. Curte aí o canal.